Hey guys, I'm back. Now I'm play. We play. Sorry, Gears 5 em multiplayer mode once again. E aí, pessoal, tô de volta. Vou jogar um pouquinho de Gears 5 de novo, modo multiplayer que eu adoro esse jogo. I really love this game, by the way. E aí, Eduardo, salve. Uma coisa que eu achei engraçada uma vez é um amigo meu americano. Quando outra pessoa colocou salve, aí ele perguntou, tipo, você vai salvar quem? Eu falei, bom, eu não vou salvar ninguém, mas assim, eu expliquei pra ele o contexto, mas eu achei engraçado. Do not fall. Press the advantage. All right, stop giggling back there. Entirely new mistakes. I'll make these count.
time for reticence is over. Only crushing victory will suffice. Trained for? To feel the boot of your enemy pressed upon your neck? Kick them back in their hole. Refuse to tolerate such ineptitude. Rearm yourselves. Defend yourselves. Let's make quick work of these idiots. For you.
Agora foi eu que tinha mutado mesmo. Não, não, não. Stop. Dessa vez foi eu que mutei mesmo, porque não tinha ninguém no chat, eu ia ficar falando aqui sozinho. É questão até de lógica. Depois que eu me lembrei que eu tô jogando aqui no modo difícil. Por isso que eu tô morrendo toda hora. Mano, eu tô morrendo toda hora. É divertido, né? Ai, meu pai. Só sei de uma coisa, eu vou pro céu. Welcome back, soldier. You're welcome. Dead. All dead. A more glorious sight I cannot imagine. Ai, ai. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou nas configurações do Discord depois e vou desativar aquela função de tocar quando alguém liga. E aí resolve. Você pode ligar quantas vezes você quiser, que não vai ter problema. A que ponto chegamos? Eu não lembro quanto tempo faz que eu não jogo Gears. Realmente eu não lembro. E a sua live, Queijo? Você vai adiar ou você vai fazer daqui a pouco? É. Victory, one of our coalition's finest traditions. You've done us all proud today. Capture territory. Hold your ground. Fala. Eu tô aqui, eu tava só vendo a mensagem aqui no celular. Já ignoro já esses barulhos. Não, o microfone não bugou não. Por enquanto. Ai, meu Deus, susto. Ah, eu tô no modo difícil. O modo difícil é difícil? Que óbvio, né, Rô? Jura?
O queijo é demais. Ah, não! Ah, meu Deus. É hoje. Tá muito criativo pro meu gosto, hein? Manda o script lá pra eu chamar os assistentes de voz, aí depois manda mensagem no Discord pra eu ler. É. Tô chocado. Calma aí, só um instante. Só um instante. O queijo é um deus. Ai, meu pai, é hoje. Realmente é hoje. Cara. Às vezes eu vou na frente do inimigo, tipo, miro, atiro e... Ah, sei lá o que acontece. É, rapidinho. Na verdade, nem sei que botão que eu apertei aqui agora. Eu fiz alguma melva isso aqui, gente, calma. Corrigido? Não, não corrigi. Ah, corrigido. Agora matou, tipo, finalmente. Finally. Ai, meu Deus. Tá realmente muito divertido, né? Vamos lá, minha filha, entra aí. Que eu vou virar pipoca, então vamos voltar. Ó, ai meu Deus, ai meu Deus. Cadê a equipe? Cadê a equipe? Microfone bugou, não bugou não. Eu sei que não bugou porque eu tenho meu retorno que aparece, tipo, quando eu tô falando. Você já me ligou hoje, sei lá, umas 50 vezes, eu juro que não é exagero. Ai meu Deus, não, não. Olha isso, ah. E o relógio apitando, beba água. Eu já bebi água. Vou deixar. Thank you.
next one. Nossa, deu um lag aqui agora, você viu? Bizarro. Não, não vou ler isso que você mandou não, tá? Estou mais atento agora. Candidato. Já virei pipoca de novo, tá vendo? Ah. Pronto. Vê se agora funcionou.
parou, né? Sei. Rua, solo Joe. Aí você viu, eu dei um tiro ali várias vezes e não acertou, bizarro. E por pouco eu não morri. Virei poeira ali agora. Vem cá, meu filho, vem cá. Pronto, virou poeira. Não, não vou ler isso. Tô mais esperto. Ó, tem um inimigo aqui, ó. Pimba. Pimba. Não, pimba. Ai, meu Deus. Deu certo. Ó, tem um inimigo vindo. Oi, tudo bom? Não, tchau. Eu não vou... Ah, que droga. Ah, virei pipoca de novo. É, clássico. Quando o Morton estiver aqui, eu vou mostrar que quem é pro player de verdade. Ele, no caso. Eu não sou. Tipo. A gente tenta na vida, né? Mas. Pois é. Nossa, eu fui abrir aqui meu Discord que Jesus Cristo tem 28 notificações só suas. Ai, meu Deus. Calma aí. Ok, acho que eu vou começar a live. Faltam só 20 e... Calma. 25 minutos eu já vou encerrar minha live. Porque toda live que eu faço, eu tenho aquela meta mínima de uma horinha. É tipo o canal no YouTube que eu admiro bastante, o Zangado. Ele faz bastante vídeos de gameplays a primeira meia hora, né? Que obviamente tem meia hora. Mas não é uma live, é uma gameplay. And hold Cog territory. Be relentless. Go, go, go!
Obrigado. O queijo hoje tá a fim de me assustar. Queijo, o que tá acontecendo, meu cara? Colocou agora text to speech, meu Deus. Lembrando que eu tô jogando no modo difícil, por isso que tá essa maravilha, né? Ah, meu Deus. Eu tô pegando ódio do seu microfone. Na verdade não é meu microfone, é o software da Pacto de Captura. Eu tô pegando ódio do sol da parte de captura. Tá vendo? Não é só comigo não, ó. Daqui meia hora minha live começa. Boa. Queijo agora vai virar blogueirinho. Oficial. Se você não tiver lá, eu te mato. Ai, ai, ai. Eu ainda não almocei, você acredita? Quando eu fui na cozinha, ainda não tava pronto. Então eu tô tipo... Por que eu fui pro canto? Eu não sei porque eu vou pro canto. Ah, virei pipoca. Péssima ideia, né? Meu Deus, muito ruim. A gente sabe. Mas ó, em legítima defesa, eu tô jogando no modo difícil.
Então. É mó difícil, meu cara. Então, tá difícil. Esses emotes do YouTube são tão estranhos. É igual, se você selecionar o emote capa do YouTube é. Não, é tipo, é só não. É muito esquisito. No. I'm dying. É uma lua. É, eu não entendo. Eu tipo, eu fico só observando e assim, tentando entender. I'm so confused. Minha câmera tinha travado ali. Tá pegando fogo, bicho. Curiosidade, esse mapa aqui é, ele é o mapa do Gears 4, aliás, Gears of War 4. É, não é um mapa desse jogo especificamente. Então, no modo online tem muito isso. É, o Morton me explicou uma vez que é sempre assim, tipo, eles colocam os novos mapas e trazem os mapas dos jogos anteriores. Eu digo isso porque em alguns jogos é diferente e alguns não trazem. Exemplo, Plants vs Zombies não tem mapas anteriores, entendeu? Lógico que eu tô comparando uma coisa completamente diferente. Né? Plants vs Zombies tem Gears of War, mas. É diferente. Sim, eu vou participar. Candidato. Por sinal, amanhã não, amanhã é segunda. Terça-feira tem um. Tem, vão ter. Vai ter uma exceção, na verdade. Por quê? É, vão ter dois podcasts ao invés de um, né? E quinta-feira vai ter um só. Mas talvez se eu mudar de ideia, eu jogo um pra amanhã, segunda, e aí deixo terça. Porque um podcast que eu vou estar trazendo. É um assunto realmente muito importante sobre a questão do país em si. Eu vou estar mencionando. É a primeira vez que eu vou falar isso num podcast, mas. Vamos ver o que vai acontecer, mas sei lá. E aí, quem quiser ouvir, sinta-se à vontade. Espero que eu não seja apedrejado. Ao menos não vou ficar sozinho. Ah, não vai não. Inclusive, quando aconteceu aquele negócio comigo da Twitch, né? E aí eu vim pro YouTube, tipo, eu pensava algo parecido. Falei, caramba, eu vou estar lá sozinho. E a primeira live que eu fiz foi uma live de eu tava jogando vários jogos. E não foi o que aconteceu, pelo contrário. Eu fiquei muito feliz. E todos vocês que acompanhavam vieram pra cá. Eu fiquei realmente muito feliz. Agora, quem tá sumido é a Tia Tati, o Murilo, que não estão fazendo mais lives no YouTube, por enquanto. Eu apoio que eles voltem, né? Agora, final de ano, para muitas pessoas é um período muito mais intenso, e para mim não é diferente, porque hoje é final de semana, mas amanhã volta o ritmo de novo. E o que acontece? Por exemplo, o Piotr e várias outras pessoas estão
bem atarefados, em especial questão de escola e tal. Então é totalmente compreensível. Só vim pra cá porque não tinha nada pra fazer no YouTube. Nossa, entendi. Era exatamente isso que eu tinha falado. Nossa, peraí, calma. É que entrou um cisco no meu olho, sério. Tipo, eu parei aqui porque entrou um cisco no meu olho. Tem 43 minutos já de live. Eu te acompanho. Aliás, eu te acompanho. E gosto de... Na verdade, você gosta de brincar comigo, né? Tipo, até o Morton, aquela vez, falou que é divertido brincar comigo. É, muito. Muito. Realmente é. Eu passo por cada coisa, só Deus. Isso também. Também, né? Peraí, rapidinho. Mas isso a gente não espalha. É, já comentando no chat, já espalhando, mas tudo bem. Deu pra entender. Olha, até que eu não tô tão ruim assim, quer dizer, não, tô ruim assim. Vai falar, tá em segundo lugar, não, mas é. É só ilusão de ótica. Já chego me atirando, né? Tipo, é o famoso chega chegando. Sai fora. Só, pimba. E morreu. É tipo, esse jogo é muito intenso, né? Você mata e morre, o outro morre e mata e. É. E aí vai indo. Morreu pulando. Isso é que eu chamo de morrer pulando o muro. Nossa, foi ruim. Desculpa, gente. Eu preciso melhorar minhas piadas. Ai, meu Deus. Nossa, que susto! Na hora que eu levantei, eu. É. Pois é. Mal voltei, já morro, né? Tipo, é só alegria aqui. Entendi. Contact.
Que susto! Foi a sirene da polícia ali. Nossa! Eu tô ficando muito doido. Dead. All dead. A more glorious sight I cannot imagine. Ok, e daqui a 9 minutos eu encerrarei a live. E aí eu vou assistir e vou finalmente almoçar. Contact.
Terrible timing. Não só assistir como participar. Um cachorro latindo ali na rua, meu Deus. Ah, desculpa. Ah, você quer inimigo. Agora é inimigo. Ih, não. Já era. And with gears like you, it is a war that will be won. Mas gente, só um instante. Agora eu vou ficar aqui só falando algumas coisas aqui, dando, falando, né? Tipo, eu ia falar falando. E buguei aqui legal agora. Eu vou ficar conversando aqui um pouco, porque faltam 3 minutinhos pra encerrar a live. Não vou iniciar uma nova partida, não. Eu também tô com uma dor na coluna. Então, não vai rolar. É a idade chegando. De novo, provavelmente eu vou disponibilizar 2 podcasts terça-feira, mas eu não sei ao certo se vai ser. Vão ser 2 episódios na terça. Talvez pra não ficar tipo 2 coisas, eu coloco segunda e terça. Excepcionalmente. E... eu acho que seria interessante. Eu acho, na real. Por sinal... Ih, Jesus, calma. Quase caiu o controle aqui. Por sinal, em breve, talvez eu jogue com o Morton Gear 5. Não sei. Será que tem como a gente ver o nível dele aqui? Vamos ver. Momento ao vivo. Ó, tem uma pessoa. Mimi Maf LOL. Ok. Tá jogando Gears. Acho que tem ordem alfabética. Tá, tem ordem alfabética. Então vamos lá. Aqui, ó. Acho que é 34? Não é isso que eu quero ver, não. Tipo... fazendo sponsor dele aqui ao vivo, né? Caramba, ele tem 23 mil gemas, pontos no Xbox. Caramba. Ele tá jogando um jogo agora. Caramba, é muita coisa. Eu tenho quantos? Eu nem sei, vamos ver. Nossa, eu tenho 15 mil. Esse é aquele momento que a gente chora, né? Mas esse é o nível aqui, esses levels... Olha, esses números que estão do lado do nome... é o nível das pessoas. Ele tá no nível 34. Não, eu não sou pro player. Eu tô no nível 71, mas eu não sou pro player. Deixando isso bem registrado. Eu adoro seus podcasts. Na verdade, eu adoro podcast geral. Podcast é outro tipo de mídia que eu acho que é muito interessante, né? Sendo bem sincero. Porque você pode... escutar quando você bem deseja. E eu acho isso bem interessante, na real. É um outro tipo de... outro formato de mídia, né? Inclusive, meu site pessoal vai mudar. Em breve. Com adesouza.com. Porque hoje é basicamente um portfólio, né? Isso vai mudar.
Vai ser um site que vai mostrar exatamente os links de outros sites, de outras soluções que eu tenho. Só que muita gente não sabe, tipo, sei lá, árvore de Natal digital, blog. A ideia é deixar isso mais visível. Ah, tá aqui, ó, blog, árvore de Natal, o servidor no Discord e tudo mais. A ideia é deixar isso mais visível para as pessoas. Em breve. Em breve que eu digo essa semana agora. Eu já estou empenhado já em fazer isso, mudar algumas coisinhas. É isso. Estou aguardando aqui os 2 minutos aqui para encerrar a live. Eu não tenho. Como é? Sei, tá? Eu não tenho nada. Senta lá, Cláudio. Natal. Crystal. Não, é assim que escreve, ó. Christmas. Tem um. É que vem de Christ, Cristo. Então aí tem Christ. Tem o um T no final. E tem o um H também. É só aguardar o bot, que o bot em algum momento ele aparece. Apareceu. Então a pessoa ela não consegue adivinhar esse endereço de cor, entendeu? Que aí é meio que para facilitar, ruandesouza.com/Christmas, mas o termo em si, olha, o endereço em si é christmas.ruandesouza.com. Entendeu? E a ideia é tornar isso mais acessível, né? Deixando a pessoa acessa meu site pessoal e já vê lá, tipo, minha trajetória, mas a ideia é deixar que a pessoa ela navegue em outras áreas, entendeu? Tio Juan manjador do inglês. Calma aí. Ih, apertei o botão errado. Tá certo. Gente, vou encerrar a live por aqui. Batemos 1 hora. Eu agora vou pegar lá a comida, que eu tenho que almoçar. E eu vou assistir a live do Senhor Queijo na Twitch. Então, é isso, pessoal. Não, calma, deixa eu mutar aqui. Não mutar meu microfone. Mutei o som aqui. Tipo, porque eu falei não, porque talvez ele ligue pra mim. Pra fazer PFT, noise, né? Barulho. Bom, é isso. Valeu, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima. E é isso. Guys, oh, guys, thank you so much for watching my YouTube channel. I appreciate it. See you next time. And have an excellent week and excellent day, by the way. Yeah, that's it. Thank you so much. And peace.